E hoje a gente começa o giro das modalidades do Gernes, mais uma edição regional disputada aqui em Currais Novos. O Futebol 7, que é o Futebol Society, é disputado aqui no Centro Esportivo do Rei desde a manhã de hoje e se estende até o próximo dia 12 de setembro em disputas em pelo menos 3 categorias. A gente tem aqui equipes inclusive de outras cidades. Ouvimos o representante de uma delas, de uma escola de Lagoa Nova. Para nós é uma satisfação muito grande, né, participar do Gernes. Todos os anos a gente vem para essa competição no intuito de agregar, de incluir os meninos, né, nesse esporte tão maravilhoso que é o futebol. A estreia para a gente, o Dom José Delgado, não foi o que a gente queria, né? Nós perdemos, mas a gente sabe que o intuito maior por trás de tudo isso é justamente a participação dele, sair da zona de conforto lá, né, num ambiente diferente, participar disso, ter a oportunidade de jogar contra outras escolas também. E a desportividade também é muito interessante. Professor, você ainda sente que os garotos têm aquele clima de outra época em relação a esses jogos intermunicipais? Você acha que ainda essa chama ainda está acesa entre esses garotos em tempo de tanta tela? É muito forte a chama. É bem verdade que as redes sociais, as telas, no sentido geral, têm atrapalhado um pouco, sim. Mas a chama do Gernes, ela fica acesa não só no período do Gernes. É incrível que essa chama ela é reacendida e forte cada vez mais antes e pós. Porque os meninos passam o ano todinho perguntando quando vai ser o Gernes, quando vai ser o Gernes. E ficam muito ansiosos para que essa competição possa chegar e participar.